Ela faz parte da festa do Aqui Portugal com a Carla Maria. Passas tu tempo bailando, eu estou aqui te esperando. Cada dia te busco mais, pero não sei. Até vás! Olá, Carla. Estás bem? Que bem que fica vermelho. Obrigada. Bom domingo, bom domingo. Obrigada. Boa tarde! Isto aqui é moldura humana incrível, não é? É verdade. A cantar é que seja para muita gente. Muita gente, pessoas bem dispostas. E é sempre um gosto voltar a Montalegre, nesta zona tão bonita como ela é. Então, não é? E tu estás com novidades, estás com um grande concerto em fevereiro, não é? Para já estamos a estrear este tema aqui em especial, aqui muito na RTP, por isso. No Aqui Portugal, que eu faço questão sempre que posso. Este tema saiu no dia 19, é um tema diferente. O senhor e autor e compositor que está aqui atrás, o Jorge. Olá, Jorge, obrigado. De vez em quando, dá-me assim uns desafios, porque eu não falo espanhol. O meu é mais portuguinhol, percebes? Pronto. Mas ele realmente fez este tema, Não Te Vás. No próximo dia 4, vou estar no almoço convívio entre amigos e fãs em Oliveira de Douro. Quem quiser pode ir nas minhas redes sociais e pesquisar o número para onde podem ligar. E depois, deixa-me dizer-te, para quem está aqui, que eu sei muita gente aqui do Luxemburgo, da Suíça, de França, no próximo dia 9 de junho, não assim tão longe, é no instante,
vou estar em Toulouse na Feira Lusitana. Até bem? Lá ainda nos encontramos umas 50 vezes. Assim mesmo. Carla, beijinho. Obrigada. Bom domingo. Boa viagem. Bom domingo. Obrigado, obrigado, meus queridos.